Direto do produtor com a mais moderna estrutura do estado. É mais promoção. É a quarta da feira Casa Grande, a original. Ovos brancos 30 unidades R$ 9,98. Ameixa importada R$ 9,98. Pera William R$ 5,98. Kiwi 500 gramas R$ 5,98. Mexerica Poncão ou Mamão Havaí R$ 1,59. Maracujá, melão amarelo ou inhame R$ 3,49. Caqui Ramaforte R$ 4,99. Faça suas compras também pelo WhatsApp. Casa Grande.